Fala galera, são 16 horas em ponto, deixa eu ficar assim que é mais fácil. Estamos ao vivo para mais um treine em casa. Hoje nosso treine em casa de número 012, já chegamos ao 012, ou seja, são 12 semanas, né? Claro que o treino é uma vez na semana, então estamos na 12ª semana, mais ou menos, 3 meses de treino. É isso, é, 3 vezes 4, 12, tá certo. Galera, se você não viu ali nos stories, vai ver depois, enfim, ou você tá assistindo pelo YouTube meses depois, sabe lá Deus que dia, hoje é dia 8 de julho, tá bem friozinho aqui. É, vamos fazer uma passagem rápida do treino, tá? Então só para lembrar, nessa semana, o treino 012, você vai ver que não tem nada de membros inferiores, tá? A gente não tem nada de perna, não tem nada de glúteo, não tem nada disso, porque se você vem me acompanhando essa semana do treino 12, hoje é quarta-feira, a gente teve uma live de como construir coxas e glúteos. A galera que estava inscrita lá no e-mail recebeu. Então, como faz só 2 dias, né, que a gente fez coxa e glúteo bem forte, eu estou ainda um pouco dolorido. Então, hoje a gente não vai ter nada de coxa e glúteo, beleza? A gente vai fazer um circuitão bem massa. São 5 exercícios com abdominais superiores, né, braço. E também a gente tem 2 movimentos de peso corporal para dar aquela emoção. Então a gente vai fazer os 5 exercícios na sequência, descansa no final de cada sequência e aí a gente vai repetir ele num total de 4 vezes, dando 5 sets. Eu vou passar cada exercício detalhado, tá? E também, se você está vendo isso depois, está vendo no YouTube, aqui embaixo do vídeo eu sempre deixo a descrição, beleza? Tudo bem, Jane? Boa tarde, tudo certo? Seja bem-vinda. Galera, pra gente aquecer, a gente vai fazer uma prancha, beleza? Muito simples, é apenas uma variaçãozinha da prancha tradicional. Então a gente tem a prancha tradicional apoiado no joelho, no antebraço, tá? E aqui a gente vai fazer uma prancha apoiada. Quem é que entrou ali? Tudo bem? Daiane, tudo bem? Boa tarde, tudo certo? A gente vai fazer uma prancha apoiada direto na mão, tá? Então, deixa eu fazer aqui de lado primeiro. Então, a prancha tradicional do antebraço, né? Beleza. Ao invés do antebraço, a gente vai usar o próprio braço e vai ficar apoiado ali. Beleza? Toda essa visão lateral. Essa é a posição. Mas a gente vai dar mais dificultada, só para esquentar. Não vai ser tão simples assim. A gente vai apoiar as mãos ali no solo. Apoio o pé lá atrás e vamos fazer uma troca, uma batidinha no ombro rápido aqui, ó. Pá, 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 pá. Beleza? Só pra gente esquentar, vamos fazer 20 batidas ao todo e aí sai da posição, descansa um pouquinho. Depois a gente repete mais uma vez pra de fato começar o nosso treino, beleza? Eu vou tomar uma aguinha aqui na minha garrafinha do Mickey e a gente já começa. Então, entrou lá na posição, as mãos aqui normalzinho no chão, se quiser apoiar em cima do tapete ali sem problema algum, joga lá atrás e vambora. 1, 2, 3, 4. Força no abdômen. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Beleza. Dá uma respiradinha. Já deu pra dar uma esquentadinha ali no tronco, no abdômen. Se você achou muito difícil ficar trocando a mão, só para na posição. A partir do momento que eu contar, falar que tá valendo, começar a contar, você segura comigo. Quando acabar, você também finaliza. Beleza? Vamos dar uma respiradinha rápida. E a gente vai fazer mais uma série
para daí a gente começar mesmo. Eu vou explicar cada exercício que a gente vai fazer hoje e aí a gente começa mesmo. Beleza? Beleza, galera, mais uma vez então ali. Entramos na posição. Show. Prepara e vamos embora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Beleza. Deu uma respiradinha, show de bola. Quer tomar mais uma aguinha? Aproveita ali. Vamos lá passar agora os 5 exercícios que a gente vai fazer. Primeiro é um abdominal, que a gente vai fazer uma troca de pés. Então vai deitar ali no seu tapetinho, igual eu estou aqui. Deixa eu ir bem para trás aqui, porque tem que aparecer as minhas pernas, beleza? E aí a gente vai fazer o seguinte: você vai colocar a mão do lado, a mão do lado do tronco, vai levantar as duas pernas. Assim acho que é mais fácil. Tá vendo? Minha coluna está toda apoiada, o quadril está aqui apoiadinho no chão, coluna também. Vamos descer uma perna, esticou, faz a troca. Uma vai, a outra volta. Segura um pouquinho, troca. Segura um pouquinho, troca. Esse é o primeiro exercício. A gente vai fazer 20 movimentos de troca. Assim que fechar, a gente levanta ali e vai pro polichinelo tradicional. Faz o movimento ali de polichinelo. Cinquentinha. Se for muito para você, não tem problema, pode fazer 15, 20, 30, é importante que você consiga fazer, beleza? A Maria também entrou ali agora. Tudo bem, Maria? Boa tarde. Tudo certo? Fechou o polichinelo. A gente vai para a flexão de braço. Então, apoia o seu joelho ali no tapetinho. Faz o movimento da flexão. Peito em direção ao solo. Se está começando, deixa a mão mais pertinho do joelho. Faz um movimento mais curtinho. Se já consegue fazer, bota o braço mais para frente. Movimento um pouco mais difícil, um pouquinho mais pesado. Assim que fechar a flexão, a gente vai para o meio sugado. Meio sugado é o seguinte: se você está com a sua cadeira aí, tem outro jeito também de fazer, fica mais fácil, tá? O jeito mais difícil: posição inicial em pezinho, apoia a mão no chão, joga o pé para trás, volta, ficou em pé. Joga para trás, em pé. Se você tiver uma cadeira, em vez de apoiar as mãos no chão, você apoia na cadeira, o movimento fica mais curto, como se eu estivesse aqui apoiado aqui no degrau aqui. Joga para trás e volta. Mesma coisa, só que vai ficar bem mais fácil. E pra gente fechar, deixa eu dar uma viradinha aqui. A mesma cadeira que você utilizar ali, você pode usar nesse caso também para fazer aqui o tríceps. Beleza? E aí, desce. Quanto desce, João? Quanto não desce? Se você descer muito, seu ombro vai começar a apontar para frente, você vai começar a ir para frente. Então o movimento pode ser um pouco mais curto. Ó, quando o meu ombro estiver mais ou menos em 90 graus ali, um pouquinho antes, eu já subo de novo. Beleza? E aqui a gente vai fazer 20 movimentos. Se tiver tudo tranquilo, a gente já pode começar, beleza? Começamos ali no abdominal. Vambora. Posicionou ali, as costas apoiadas, um pouquinho mais para trás. Ai,
Mão do lado, pé para cima. Vamos lá. Um. A última. Polichinelo. Cinquentinha aí se der. Bora. Meio sugado, 20 movimentos. Vamos ver lá. Tríceps para a gente fechar a primeira volta. Deixa eu virar um pouquinho aqui. Beleza. Aí. Show. Um, dois, três, quatro. Aí, respirou, galera, olha só, eu vou dar só um minuto agora de intervalo nessa primeira que ainda tá tranquilo, tá? O intervalo de 1 a 3, beleza? O intervalo aí de 1 a 3, respira aí. Respira aí que a gente vai voltar lá no abdominal. Dez segundinhos. Eu já vou me ajeitar aqui, já vai ajeitando aí. Vamos voltar, beleza? Se precisar de mais tempo, conta aí no relógio mais tempo. Eu vou fazer a segunda aqui. São quatro, tá? Aí eu já vou chegar
na metade. A última. Beleza. Polichinelo, vai embora. Se der, 50. Meio sugado, mais 20. Bora lá. Mais 5. E o tríceps pra gente fechar. Virar aqui de novo. 20. Degrauzinho aí na cadeira. Vambora. Cuida a descida para não descer muito. 15, mais 5. Respirou. Agora eu vou dar um pouquinho mais de tempo. Vou dar 1,5 mais ou menos. 1,5 para 2. Antes eu tinha dado. Só 1, agora deu uma apertada. Beleza? Então dá uma respirada aí. Já estamos na metade do circuito, beleza? Estamos lá. Metade do treino já deu pra dar uma aceleradinha. Respira aí. Precisa tomar uma aguinha. Tá tranquilo. Dá uma respirada aí.
fechando agora, um minutinho de descanso, beleza? Deixa eu arrumar aqui de novo. Beleza. Ó, preparou ali, já estamos com um, já estamos com um e-mail, vai. Dá pra voltar ali, beleza? Volta ali. Bora lá. 20 trocas. Cinquenta polichinelo, vambora. Dez. Vinte. Flexão. Vamos lá, mais 15. Bora. Meio sugado. Vamos lá. Mais 20, tá? Dez. Mais duas. Deixa eu arrumar aqui, tricepsinho, beleza, e 20 e respirou. Beleza, galera, ó, só tem mais uma volta, beleza? Eu vou usar um pouco mais do meu intervalo, tá tranquilo? Eu vou para 2 minutos agora, tá? 2 minutos mesmo, beleza? Para dar uma respirada boa, para fazer a última inteira.
rapidinho, porque é por repetição. Então, se você conseguir apertar o ritmo, fazendo um ritmo mais forte, vai sentir a emoção, tá? Porque não é por tempo, é por repetição. Então, quanto mais rápido você fizer dentro da técnica, dentro da maneira que eu falei, você vai terminar mais rápido, beleza? Só mais uma voltinha, tá? Respira aí. Um minuto agora, beleza? Um minuto agora. Respira aí. Trinta segundos, a gente vai para última volta, beleza? A gente vai para última volta. Ó, já dá para preparar aí, vai fechar 2 minutos, tá? Se você precisar de mais, segura mais, sem problema, tá? Precisar de mais, segura mais. Eu já vou voltando aqui. Bora lá. Bora lá. Vem. Meio sugado, mais 20, beleza? Estamos fechando, bora. Quinze.
20. Virar aqui. Galera, fechar, hein? Muito bom. Deu até uma coisinha no punho aí. Galera, aqui ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Vira aqui. Ó. Não tem nem 30 minutos, tá? E deu pra dar uma suadinha, beleza? Treino em casa 012 pago. Valeu pela galera que passou aí. Obrigado pela presença, beijão, ótima quarta, ótimo resto de semana pra vocês, tamo junto, e é isso aí.